Esta Ferrari 458 custa quase R$ 700 mil. Mas o Dubai Motor Show deste ano, ela não chega a ser considerada cara. No país onde o luxo é algo cotidiano, esta Bugatti de R$ 5 milhões faz muito mais sentido. Mas não adianta ser caro se isso não puder ser mostrado. Os diamantes que cobrem esse Rolls-Royce agregam valor ao carro mais caro da montadora. O Celestial Phantom tem 446 pedras preciosas e custa quase R$ 6 milhões. O Lincoln Hypersport ostenta a velocidade, chegando a 395 km por hora. A carroceria esculpida em fibra de carbono levou 3.400 horas para ser concluída e é puxada por um motor 3.8 de 770 cavalos. A potência custa mais que diamantes e o carro vale quase R$ 7 milhões. O Dubai Motor Show ocorreu em novembro nos Emirados Árabes.